Espera aí que você vai ver. Guarda isso lá. Eu vi o seu 18 rodas novo, é meio legal, hein? E que tal aquela para os insetos, hein? Eu vou dirigindo e os insetos ficam sujando tudo. Quer seu caminhão livre e bonito, né? É isso aí. Estou orgulhoso dele. É tudo que eu tenho. Chile e café. É isso aí, Jorge. Ah, eu não sei, não. Mas eu sou chileno. O meu sangue ferve logo, eu parto pra cima deles. Há certos caras que a gente tem mesmo que acertar para valer. É, e isso é comigo mesmo, amigão. Pô, sem molho aí. Agora você ainda quer molho, né? Não acha que já comeu bastante, não? Você está sabendo que já está me devendo mais de 25 dólares? Traz o molho aí. Tá. Primeiro tem que me mostrar o dinheiro, cara. Há certos caras que são mesmo diferentes, não é? É, mas comigo sempre acabam se dando mal. Ei, como começou o negócio? Como você o derrubou? Ele disse que não podia descarregar o caminhão porque era tarde, que eram as ordens. Então, eu disse, não deu a mínima bola para ordens. Eu disse, eu vou descarregar o meu caminhão e ninguém aqui vai me impedir. E fui sair. E você? Ele me disse para cair fora, eu ia quebrar todos os meus ossos. Antes que ele acabasse de falar, eu dei uma rodada, levantei os braços, agarrei ele pelo pescoço e quebrei o nariz dele. Eu gostaria de ter visto isso. Aí chegaram dois homens dele. Jack, o urso que te fez em mim. Eu os conheço. Animais, cara, animais. É, aí eles caíram em cima de mim. Eu os empurrei, me abaixei, peguei a minha faca e comecei a cortá-los. As mulheres deles agora estão de luto. Deve ter sido uma boa luta, hein? Não foi melhor que outras que eu já fiz. Pronto, pode engolir. Ah. Me dá mais um, hein? Ela era uma garota bárbara, cara. Eu quero dizer, da pesada. Não há muitas como olha, ela, eu não. Dizer, quando eu vejo um valentão, tudo fica vermelho. E simplesmente, há muito que afastá-lo do caminho. Nós, caminhoneiros, já temos muitos problemas, mas vamos seguir uma coisa que seja. Mas as melhores, mais fáceis, sabe como é, né? Vamos seguir, vamos. Ei, mais cerveja. Pode esperar até eu terminar de fazer um hambúrguer. É, eu disse já. Esse lixo aí pode esperar. O que você disse aí? Você tá falando comigo? Tô. Ei, será que você ficou maluco? Você já tentou dirigir seu caminhão com os braços engessados, ei, para com isso. Ele não pensou no que disse. O nosso amigo aqui vai pedir desculpas e ponto final. Desculpas nada. Afinal, quem falou com você, hein? Olha aqui, barrigudo. Se você quer comer, você vai precisar de dentes. Portanto, fique quietinho aí, não amora, tá legal? É, agora você entendeu, hein? Não!
Vamos acabar com essa bagunça. Não quero confusão na minha casa. É? É, essa agora é pra rir, né? É. Eu lamento desapontá-los, mas vou ser o único a rir aqui. Por que não rir? Vamos, rir! Ria! Me ajude aqui! Acabou com eles rapidinho, hein? Parece que sim. É um lixo, né? Também parece que sim. Ah, esquece, cara. Eu pago a comida. Essa eu topo. Nunca rejeito uma comida grátis.